Como posso ajudar? Tome cuidado. Posso ajudar? Boa sorte. Filho da noite, Leodrate, parece ter recebido reforços de Suramar. Há motivos para crer que os noctívoros renegados vieram de Azuna para fugir deles. Apesar de um dia terem sido meus irmãos, eles se tornaram um mal que não posso permitir em minhas terras. Você sabe o que tem que fazer. Mostre a eles como nós fazemos justiça. Ah!
Mas permaneça atento. O perigo certamente retornará. Ishnu Alá, Achapelá, Eluna Adore. Até mais. Os espectros daqui continuam a preparar um vinho tão vil que só serve para envenenar quem bebe. A Zuna vai ficar melhor sem eles. Thank you.
manter a influência desses espíritos corrompidos. Você tem a minha gratidão.